Os tamborins já estão mais do que aquecidos nas quadras das escolas de samba. As agremiações do Grupo Especial já escolheram seus sambas enredo e a Liesa vendeu em tempo recorde os camarotes da Sapucaí. Mas falta um pronunciamento oficial das autoridades confirmando se o Carnaval de 2022 vai realmente acontecer, apesar dos dados de contágio e óbitos serem animadores. Para saber o que está decidido sobre esse assunto, eu converso hoje com o secretário estadual de Saúde, Alexandre Kiepp, e o pneumologista e pesquisador da Fiocruz, Hermano Castro. Sejam bem-vindos ao nosso debate virtual. Vamos começar esse programa. Antes da gente falar especificamente sobre carnaval, queria primeiro que o doutor Hermano fizesse para a gente, já que ele acompanha, né, esses dados oficiais diariamente, números de óbitos, registro de casos, as notificações, fizesse um panorama para a população entender qual é o cenário atual da pandemia aqui no estado do Rio de Janeiro, doutor Hermano. É um prazer poder estar aqui com vocês na TV Alerj, mais uma vez, a nossa contribuição aqui pela Fiocruz. Quero cumprimentar meu colega aí, o Alexandre Kiepp, nosso secretário estadual de saúde. Um prazer, mais uma vez, estar aqui com você. Bom, a pandemia, pelo que a gente tem acompanhado, não só no estado do Rio, mas no Brasil inteiro, começa a dar mostras de uma redução de casos, de número de casos e de mortes, né? Eu acho que a gente atribui isso a dois fatores. Uma é a vacinação, que vem avançando bastante, né? Somente nas capitais tem mais de 50% já de completamente vacinado, e isso realmente tem um impacto na mortalidade, no número de casos. E a outra é que eu acho que alguns estados e municípios têm mantido uma certa cautela nessa flexibilização, né? Essa questão que a gente sempre fala desde o início do uso da máscara é fundamental. E eu reforço isso porque, como pneumologista, a gente desde o início já vinha suspeitando que isso era um vírus ambiental de transmissão aérea, muito mais de transmissão aérea, que é através de aerossóis, enfim. Então, assim, nesse momento, o uso de máscara tem sido fundamental, até porque a gente sabe que a vacina ela tem uma eficácia em número de casos e de mortes, mas ela não corta a transmissão. Na verdade, a gente só tem admitido o corte da transmissão acima de um determinado volume de casos, né, de vacinados. Então, assim, quando você tem mais de 80% da população vacinada, você tem uma certa garantia que tem uma redução dessa circulação do vírus. Isso a gente ainda não tem. Estamos atingindo isso em alguns municípios, aqui no estado também, mas ainda não atingimos da população adulta. Tem dois fatores aí que eu gostaria de sinalizar, que também é um indicador bom para o estado, que é a UR, que é a taxa de contágio, que tem se mantido abaixo de 1, ela varia de 0,6 a 0,8, dependendo da região, do município, do estado do Rio de Janeiro. E a outra é a taxa de positividade, que também tem mantido uma sustentação abaixo de 5%, que é o limite que a OMS sempre estabeleceu. É claro que isso tem a ver também com o número de testagem. É importante a ampliação de testagem, porque quanto mais a gente testar, melhor é a nossa visão epidemiológica da contaminação pelo vírus na cidade e no estado. Então, isso é um dado fundamental. Mas o que a gente tem percebido é uma redução também dessa taxa de contágio. Eu diria que hoje a pandemia ela está mais controlada, não é para a gente relaxar ainda, né? Porque se a gente quer ter um carnaval e um réveillon, é bom a gente cuidar. Aliás, eu no GT do Carnaval, no Grupo de Trabalho do Carnaval do Legislativo, eu sempre começo dizendo o seguinte, é uma frase, eu acho que da música do Chico Buarque, que é "estou me guardando para quando o carnaval chegar". E é bom que a gente assuma isso, assim, vamos ainda ter um pouco mais de paciência, o setor econômico tem retornado às atividades, mas vamos usar máscara, álcool em gel, todas aquelas medidas, inclusive em ambiente, que é muito difícil essa coisa de ambiente aberto, e que hora que você está aglomerando, que hora você não está. Então, assim, o uso de máscara ainda tem sido uma ferramenta importante, acompanhada com a vacinação para esse controle da pandemia. Ainda
antes de falar sobre o carnaval especificamente, esse é um assunto importante que eu queria falar com o secretário, porque o prefeito Eduardo Paes já liberou a questão do uso de máscaras para ambientes abertos. Então, secretário, a gente queria saber qual é a expectativa, né, da Secretaria Estadual de Saúde e do Governo do Estado em relação a essa liberação mais geral para deixar de usar a máscara em ambientes abertos. Primeiro, agradecer o convite, cumprimentar o doutor Hermano, grande colega. Bom, houve uma mudança, uma proposta de mudança da lei. Havia uma lei em vigor que proibia a flexibilização do uso de máscara. Essa lei foi modificada, foi regulamentada pela Secretaria Estadual de Saúde. Então, a lei hoje em vigor determina que cabe à Secretaria Estadual de Saúde definir os critérios para flexibilização do uso de máscaras. Nós flexibilizamos o uso da máscara em ambientes abertos, sem aglomeração, condicionado ao atingimento de um percentual mínimo de população completamente vacinada em cada município. Então, cabe agora aos municípios, em atingindo esse percentual de vacinação, definir pela flexibilização do uso de máscara. E qual seria esse percentual? Pois é, o percentual é o percentual de pelo menos 75% da população alvo vacinada com as duas doses. A gente já tem municípios que atingiram esse percentual. É importante deixar claro que cabe, vai valer a decisão mais restritiva. Então, aqueles municípios que eventualmente não quiserem flexibilizar podem optar por não flexibilizar, e só podem flexibilizar o uso da máscara em ambiente aberto, sem aglomeração, aqueles que atingirem esse percentual. E outro ponto importante para ressaltar, aquelas pessoas que eventualmente se sentirem confortáveis com o uso da máscara em ambiente aberto, obviamente podem continuar a fazer o uso da máscara em ambiente aberto. Em ambiente fechado, nós não definimos ainda pela flexibilização, nós consideramos que, por prudência, nesse momento, apesar da queda sustentada dos indicadores epidemiológicos, assistenciais, hoje nossa taxa de ocupação está em torno de leitos, está em torno de 20%, essa queda vem acontecendo de forma sustentada. Por outro lado, isso não é heterogêneo em todo o estado, em todo o Brasil. O Rio de Janeiro é um local em que recebe muitos turistas, então, por precaução, nós mantivemos nesse momento a obrigatoriedade do uso da máscara em ambiente fechado, principalmente quando a gente respeita coletivos, por exemplo, que é um local em que o risco de transmissão é muito maior, as pessoas estão muito próximas. Então, isso já está regulamentado e definido hoje no Estado. Até o secretário Daniel Sorans, né, secretário municipal de saúde do Rio de Janeiro, tinha uma expectativa de liberar o uso da máscara em ambientes fechados, mantendo só alguns locais específicos, como o senhor citou, a questão do transporte público, escolas, né? Mas, por exemplo, as pessoas que trabalham em locais fechados, em escritórios, em outros ambientes, ainda ficam também inseguras, né? Como o doutor Hermano falou, talvez ainda pensando em ter esse cuidado maior para que lá na frente a gente consiga efetivamente ficar um pouco mais livre. Então, eu queria saber do senhor se existe também uma recomendação da Secretaria Estadual em relação aos ambientes fechados, uma previsão de prazo, né, para quando isso pode ser liberado, levando em consideração também não só essa questão do número de leitos que o senhor falou, né, da ocupação dos leitos, que a gente sabe que está caindo, até alguns hospitais já até encerrando alguns setores de Covid, que era uma expectativa, graças a Deus, de todos nós. Mas ainda, como o doutor Hermano falou, a gente não pode estar 100% seguro, né? Os casos podem voltar a subir, a gente já está vendo isso acontecer em alguns outros países, né? Pois é, eu acho que o que vai definir, obviamente, uma maior flexibilização no que diz respeito ao uso da máscara, por exemplo, vai ser a cobertura vacinal associada aos indicadores epidemiológicos e assistenciais aqui no estado do Rio de Janeiro e também o que a gente está vendo no mundo, né? Então, hoje é um momento de precaução por diversos fatores.
Primeiro, porque houve uma flexibilização aqui no estado muito acentuada em relação a várias outras coisas. Estádios, por exemplo, de futebol, hoje estão funcionando com ocupação máxima, outros ambientes, inclusive de consumo de bebidas e comidas, enfim, estão funcionando com capacidade máxima. Então, assim, já houve uma flexibilização muito grande. A gente avançou agora para a flexibilização dos de máscara em ambiente aberto. E certamente avançaremos para outras flexibilizações, sem dúvida nenhuma. E a tendência é que a gente flexibilize o uso de máscara em ambiente fechado, considerando o perfil de risco daquele ambiente também. Então, coletivo é uma coisa, restaurante é outra coisa, talvez boate é outra coisa. E aí a gente vai avançar certamente para isso. Nós tivemos uma reunião recente agora com o nosso grupo de consultores que ponderou exatamente isso. Não é o momento ainda da gente flexibilizar em ambiente fechado, mas a gente certamente, nas próximas semanas, a tendência é que a gente defina que locais poderão, nós poderemos flexibilizar o uso. E isso é importante, eu acho que é importante deixar claro, que também mostra para a população que a gente tem uma luz no fim do túnel, a gente está caminhando para sair dessa pandemia. A flexibilização ela não é só uma decisão administrativa, é uma sinalização de volta à normalidade, mas que tem que ser feita com muito cuidado, com muito critério, observando todos esses fatores, tanto internos como externos. Doutor Hermano, falando sobre essa questão da flexibilização e aí também levando em consideração a possibilidade de realização do carnaval, eu queria saber do senhor, entre os especialistas, os pesquisadores, cientistas, em relação à vacinação, por exemplo, qual seria o percentual ideal para que se tivesse garantias de fazer esse carnaval com segurança e também a flexibilização desses espaços, por exemplo, fechados para retirada do uso de máscaras? Bom, nós temos avaliado essa questão da imunidade coletiva a partir de uma formulação, né, de como é que se calcula essa imunidade, e ela tem a ver com a taxa de transmissão do vírus. Não sei se vocês lembram, lá no início a gente falava de 70% de imunidade coletiva. Ele tinha a ver com a taxa de transmissão do vírus ali, que era o coronavírus, até o gama. Mas o delta, ele tem uma taxa de transmissão que varia de 5 até 9 vezes, quer dizer, maior, passa de 1, passa para 5 até 9 pessoas. Então, isso modifica um pouco essa conta da imunidade coletiva, e mesmo sendo mais conservador, admitindo que você, de uma pessoa, transmita para 5, nessa formulação a gente teria uma imunidade coletiva em torno de 80% mais ou menos. Isso que a gente tem colocado que seria o ideal, para você poder estar cortando mais a transmissão. Agora, é claro que para um grande evento, como é o Carnaval ou até o Réveillon, nós precisamos de outros, a gente tem chamado de uma cesta de indicadores. Precisamos olhar também a redução de número de casos e morte, a questão a gente tem colocado, inclusive, o atendimento na ponta, né? Enfim, como é que está o atendimento na ponta, a questão da fila, se a fila está perto de zero, não pode ter gente esperando, pouco número de casos de atendimento, de síndrome respiratória. Então, tudo isso são fatores, um conjunto de indicadores que devem estar sendo acompanhados. Para um carnaval, por isso que eu digo, o exemplo, você se guardar, nesse momento ainda não é conveniente você liberar ambiente sem uso de máscara, principalmente ambiente fechado. Há um risco muito grande, né? Eu costumo dizer que provavelmente nós vamos passar muito tempo tendo que usar máscara em ambientes fechados. Não vai ser simples. Se a gente quer trazer o número de casos perto, por exemplo, de influenza, tem em torno de 800 a 1.000 casos, mortes por ano que você tem, mesmo com a vacina. Então, a gente está longe disso ainda. Precisamos manter esse número. Eu só queria chamar a atenção para a questão também do passaporte vacinal. E a gente tem colocado isso para os grandes eventos, né? Tanto o Réveillon quanto o Carnaval, que a gente tem esse cuidado de ter um controle maior do passaporte vacinal, pelo menos, né? E aí aqui o Rio de Janeiro é um estado de muito turismo, vai vir gente
de vários países, de vários estados, e é preciso ter um certo controle. E vamos lembrar que o que vem de outros países pode vir contaminado com uma variante que nós ainda não conhecemos. Bom, gente, a gente precisa fazer um pequeno intervalo, mas a gente volta falando sobre essa organização e esses cuidados necessários para a realização do Carnaval de 2022. A gente volta já já, é só um minutinho.